Ei, João! Ei, Amanda! Esse tempo é muito maluco mesmo, né? Hora faz sol, hora faz chuva, hora faz frio. E eu saí de casa assim, ó, toda desprevenida. Roda aí que você vai entender o que eu tô falando. Vem resolver o que essa doida vai aprontar! Esse solzinho tá enganando, né? Nossa, pensei que ia estar calor, mas tá frio pra caramba, né? Nossa, tô sem casaco, olha como é que eu tô arrepiando. Posso falar pelo outro? Tá passando algum outro lugar? Que isso? Essa prenda é um frio. Que frio, que frio? É um friozinho, Flor. Calma, calma. Você tá gostando, né? Calma. Nossa, gente, ai, um sol desse, né? Quem diria que ia estar fazendo esse frio? Saí de casa sem casaco, tô passando frio. Nossa, eu sou friorenta, né? Que eu sou assim, magrinha. Olha só como é que eu tô toda arrepiada. Passa a mão aqui. Passa a roupa. O que foi, amor? Você chega aqui, você não quer nada, vem passando a mão no marido. É, só tô falando sobre o frio, né? Comentando sobre o tempo. Então, amor, eu esqueci um casaco, não precisa de ficar nervosa, não. Essa roupa aqui, hein?